Lá em cima tem uma igreja, gente. Olha, essa igreja tem uma história. Não dá pra ver daqui, não. Não sei se dá pra ver. Eu sei que tem uma história lá. Depois um dia eu vou contar essa história pra vocês. Chama-se Castelo. Lá está ela, lá em cima. Dá pra ver. Aqui essa cidade chama-se Castelo de Fieme. Fieme é a outra parte da vale. Do Val, né? Do Val entre as serras, entre as montanhas. Aí essa igreja tem uma história maravilhosa. Praticamente, na época de Napoleão, tá escrito ali, tem a história essa. Na época de Napoleão, para Napoleão não atacar a cidadezinha, que era a cidade de Castelo, lá a gente da cidade botou todo o dinheiro. Lá está a igrejinha lá em cima. Dinheiro, joia, essas coisas da época, na época de Napoleão. Na igreja, deixou tudo que a gente tinha, né? Mais ou menos tudo. Para eles não entrar na cidade e pegar tudo, o ouro, essas coisas, sem entrar na cidade para não fazer um massacre, né? Porque Napoleão era muito forte na época, né? Ah, pois é uma pequena historinha daquela igreja lá. Pois é isso aí. Vamos para o próximo destino.